Bom dia a todos, eu Edson Gomes, desbravador dos rios da Amazônia, mostrando para vocês, como nunca vocês viram antes, um nascer do sol em plena Amazônia brasileira. O voo de centenas de pássaros que vão passar aqui. Olha que coisa linda, pessoal. Essa revoada passando aqui nesse exato momento e eu mostrando para vocês uma revoada de pássaros, revoada imensa, contemplando esse lindo amanhecer às margens do rio Amazonas, o maior rio do mundo, a maior floresta e a mais bonita de todas, a nossa floresta amazônica. Mais uma revoada de pássaros ali. E eu aqui com vocês. E mais revoada de pássaros estão vindo. Essa é a nossa Amazônia. Tudo mais belo, tudo mais lindo. Mais uma revoada aqui passando para contemplar esse lindo amanhecer. Eu, Edson Gomes, desbravador de rios da Amazônia, mostrando para vocês esse lindo amanhecer às margens do maior rio do mundo, Rio Amazonas, maior floresta do mundo.